A Sociedade Esportiva de Picos realizou mais um amistoso. O jogo aconteceu no Jardim Europa, zona sudeste de Teresina. Com a bola rolando, o zagão do Piauí corria atrás do gol. Com a ausência dos gols, o que chamava a atenção era a forma física do árbitro e o massagista mirim dos Fias. Sem muita emoção no primeiro tempo, a Sociedade Esportiva de Picos começou o segundo tempo pressionando a defesa do Fias. E a pressão terminou em gol. Neto bate de fora da área, fazendo 1-0 Picos. Mas o Fias chegou ao empate com o Júnior. Depois do escanteio, ele usa a cabeça para deixar tudo igual. O segundo gol veio com Macalé, que recebeu e bateu para fazer o segundo gol, 2-1. O terceiro gol veio com Alisson, dando números finais. Faltando menos de um mês para a Sociedade Esportiva de Picos estrear na 45ª Copa São Paulo de Futebol Juniores, a equipe já realizou 3 amistosos, 2 vitórias e 1 derrota. Comissão técnica e jogadores até que fazem uma avaliação positiva da equipe dentro de campo. Deu para avaliar também o jogo lá de Caxias, lá nós perdemos. Mas o time vem trabalhando aí, que é para nós conseguir acertar nessas amistosas e conseguir nosso resultado positivo lá em São Paulo. Agora, até o dia da viagem, a gente tem que procurar fazer mais amistosas e procurar analisar onde é que estão os erros para a gente corrigir, para quando chegar em São Paulo a gente ter menos dificuldade possível.